Hoje o Papo Maroto é aqui na Casa da Cultura. A gente vai bater um papo super especial com Fernando Freitas. Ele que é bailarino, coreógrafo e também drag queen. Fica ligado, a gente vai conversar um pouquinho sobre a história dele e sobre a história dessas drags no Piauí. E a gente já tá tendo aqui nessa... Oi, Fefe! E aí, tudo bom? Gente, esse aqui é o Fernando Freitas, também conhecido como Samantha Menina. Fica ligado! Eu já venho namorando com esse tema há algum tempo e hoje eu vou conversar com ele, que é um dos grandes nomes da cidade, tanto no balé como também na arte drag. Na arte cênica também, né? Como ator, né? Ator, bailarino, coreógrafo, drag queen nas horas vagas. Deixa eu te perguntar, Fefe, como surgiu a Samantha Menina? Houve uma proposta, em 1994, uma proposta de uma festa... uma rave, de fato, organizada pelo bailarino Lívio Lima, que é piauiense, né? Meu grande amigo, amicíssimo de Jorginho Medeiros, que também é o organizador da festa. E aí eles propuseram fazer essa festa. O Lívio já tinha realizado essa rave em Brasília, em 93, com esse mesmo tema, Conexão Pinhubita, que é em... como é romeno, romeno, que significa tá meu bem, sei que Pinhubita significa tá meu bem. Ou seja, esses dois se organizaram e me propuseram fazer uma hostess, né? Uma anfitriã da festa, que recepcionasse essa festa. De imediato eu topei, na época eu tinha acabado de ganhar prêmio de melhor ator no festival em Blumenau. Não contei conversa. Topei fazer a drag e comuniquei para a pessoa mais maravilhosa e iluminada da minha vida, que é a minha mãe, que já está lá em cima. Escândalo, beijo, mami. Que iria fazer essa proposta, que iria me montar, ia vestir de mulher. Ela deu dois tempos, né, pensando, imediatamente eu entrei e disse, eu não vou me prostituir, vou recepcionar uma festa. Como ela já acompanhava também meu trabalho de ator e tudo, ela disse, tudo bem. Ao longo do tempo, a minha drag ela foi amadurecendo. Ela tinha esse ar de menino, chanelzinho curto, loirinha, usava trapézinho, a produção era meio anos 60, meio Barbarella. E que, ao longo do tempo, ela foi se transformando, foi usando perucas. Loira é a cor dela, do cabelo dela. Então, ela foi agregando outras cores, perucas longas, perucas cacheadas, enfim. Foi crescendo, né? Foi se aprimorando em tudo por tudo. Em produção, amadurecendo. Minha drag hoje, ela é uma senhora, né? Pode-se dizer que hoje chama-se... Samantha Menina, senhora. Qual foi a maior contribuição da Samantha Menina para a Teresina, na tua opinião? E qual também foi a maior contribuição dela na tua vida, enquanto Fernando Freitas, bailarino, coreógrafo, ator? Bem, Samantha, para mim, é um grande tesouro, que ao longo do tempo... Eu, dentro da própria persona, eu pesquisava ela, porque eu sou ator, acima de tudo. A persona da Samantha, a energia da Samantha, como a Samantha se porta, conversa, fala. E o amor que as pessoas sentem pela Samantha e o respeito é admirável, assim. Samantha, em várias Pinhubitas, chegavam pessoas que, assim... desabafavam sobre suas vidas, sobre o que estava acontecendo, crises amorosas. A Samantha parava para dar um conselho, para dar uma fala amiga, né? Pessoas com conflitos em casa, meninada com conflito em casa, como resolveu, então, um paliativo para somar, para poder, né, não se desesperar tanto com a vida, que a vida é difícil, a vida é muito complicada. Mas, ao mesmo tempo, a gente está para ela, para justamente a gente enfrentá-la e viver.
e viver com dignidade, viver com muito respeito, com muito amor, com muito carinho. E essa Samantha, para mim, é um amor puro, né? As pessoas se encantam, crianças se encantam. Fico impressionado com as crianças, do afeto que ela passa, né? É uma Xuxa, né? Que assim, as crianças abraçam, beijam, a boneca linda, né? Você é linda. Então, isso é tão bonito, né? Você tira, você dá essa inocência, não perde essa inocência, principalmente com uma criança. Bárbaro, gente, bárbaro. A gente vai continuar. A gente vai ampliar esse discurso, mas eu já ia esquecendo uma brincadeira que eu tenho, é uma experiência do Papo Maroto, que é instigar o entrevistado a também entrevistar. Fernando, para mim agora fica aquela pergunta, o que você gostaria de perguntar para mim? Você, como poeta, pesquisador, estudioso que você é para você, esse viés da comunicação, né, te realiza enquanto pessoa? É muito pleno, acho que é muito pleno sobre como ser Samantha. A minha função enquanto pesquisador, enquanto jornalista, enquanto artista plástico, artista visual, é contar histórias, como a sua, como a da Samantha, como a da Quem Se Porta, também o Chagas, como quem mais, Chandler Kidman. E quando eu não conto, e quando Bica Boy, exatamente, a Bita, também super conhecida, mais conhecida que a Noite de Paris. E ser jornalista, para mim, é essa experiência diária de afeto e de histórias. E eu queria muito agradecer e já ficar lembrando, Guimarães Rosa pede para a gente que a única coisa que a gente carregue para a vida é que a gente tenha coragem. Coragem. Isso. Importante isso. Plenamente coragem, que é o que você é também, coragem pura. E como esse Papo Maroto poderia render muito mais, mas ainda ficou faltando e ainda tem aquele gostinho de quero mais, a gente ainda vai ampliar com aquele continua. Em breve tem mais Papo Maroto, tem mais história drag, tem mais história da Samantha Menina e dos bastidores da Binho Bita, quem sabe logo, logo. E também a gente tem muito discurso, muito conteúdo e muita história ainda para conversar no estúdio, por isso a gente está voltando para o estúdio agora.